E aí, galera? Beleza? Hoje a gente vai falar de um negócio que tá bombando trabalhar de casa. Essa parada tá virando o sonho brasileiro, né? Com a tecnologia avançando mais rápido que o foguete do Elon Musk, várias profissões estão dando um perdido no escritório e partindo pro conforto do lar, doce lar. Cola no vídeo que eu separei 10 profissões que você pode mandar ver sem sair de casa. E quem sabe, encontrar aquela inspiração que você estava procurando para dar um start na sua carreira. Quem disse que médico precisa atender de jaleco branco dentro de um consultório? Claro que para chegar nesse nível de Dr. House online, você precisa ralar muito, estudar horrores e ter anos de plantão nas costas. Mas depois que você vira um mestre Jedi da medicina, dá para ter uma vida mais flexível. Imagina só, você analisando exames, dando pareceres, escrevendo laudos. Tudo isso enquanto toma aquele cafezinho esperto na sua caneca do Star Wars. É a mágica da tecnologia, galera. Se você manja tudo de números, planilhas e investimentos e fica mais feliz que criança em playground quando a bolsa sobe, talvez a vida de gerente financeiro seja a sua praia. Dá para mandar essa responsa toda sem sair de casa. Com um computador, uma boa internet e muito café, você controla as finanças das empresas, elabora relatórios, faz análises e ainda escolhe a trilha sonora da sua jornada. Mas ó, não vai pensando que é moleza não, viu? Ser gerente financeiro exige foco, disciplina e muita organização. Se você manja tudo de códigos, algoritmos e linguagens de programação, que mais parecem nomes de lugares que o Faustão fala no Domingão, prepare-se para desbravar o mundo como um engenheiro de software. Essa galera é tipo os Jedi da tecnologia, criando aplicativos, jogos, softwares e tudo mais que você possa imaginar. E a melhor parte é que você pode fazer tudo isso sem sair do paraíso do seu quarto, com a companhia fiel do seu teclado iluminado e do seu fone de ouvido abafando o som do mundo exterior. Mas já aviso logo, essa profissão exige dedicação total. Se você topar esse desafio, prepare-se para encarar madrugadas intensas e litros de café. Quem disse que para cuidar da galera a gente precisa estar presente fisicamente? Se você tem o dom de cuidar, a vocação para a saúde e um coração gigante, a profissão de enfermeiro registrado pode ser a sua chance de fazer a diferença no mundo, mesmo à distância. Com a telemedicina bombando, os enfermeiros podem trabalhar em call centers médicos, tirando dúvidas, dando assistência básica e até ajudando na coordenação de cuidados. É como se fosse um pronto-socorro virtual. Se você adora entender o comportamento das pessoas, tipo aqueles programas de auditório que a gente adora assistir, prepare-se para mergulhar no mundo da pesquisa de mercado. Eles coletam dados, fazem análises, elaboram relatórios e ajudam as empresas a entenderem o que a galera realmente quer. E adivinha só? Você pode ser o Sherlock Holmes do marketing sem sair do seu home office, com um computador, uma boa conexão e muita disposição para desvendar enigmas. Você pode analisar dados e elaborar pesquisas online. Para quem tem a alma de professor e adora compartilhar conhecimento, a internet abriu um portal mágico para o ensino online. Esqueça aquela história de giz e lousa. Agora você pode dar aula de qualquer lugar do mundo, usando apenas um computador e uma boa webcam. As plataformas de ensino à distância estão bombando. E a procura por professores online só aumenta a cada dia. E o melhor é que você pode dar aulas para alunos do mundo todo, sem precisar enfrentar o trânsito caótico das grandes cidades. Se você tem o dom da escrita, a criatividade a mil e adora inventar histórias que prendem a galera mais que série da Netflix, prepare-se para libertar o escritor que existe dentro de você. Com a internet, as possibilidades para escritores e autores se multiplicaram.
Você pode escrever livros, criar roteiros para filmes, alimentar blogs, ser ghostwriter, redator publicitário e muito mais. E o melhor de tudo, no conforto do seu lar, Doce Lar. Se você é comunicativo, adora conhecer gente nova e sabe lidar com a mídia como ninguém, prepare-se para brilhar no mundo das relações públicas. O trabalho exige muito planejamento, estratégia e uma boa dose de jogo de cintura para lidar com as mais diversas situações. E o melhor de tudo é que você pode construir a reputação dos seus clientes sem sair de casa. Se você tem talento para transformar ideias em imagens, um olho clínico para cores, fontes e layouts e adora explorar as infinitas possibilidades do Photoshop, prepare-se para soltar a sua criatividade como designer gráfico. Com a demanda por conteúdo visual aumentando, os designers gráficos estão com tudo. E o melhor de tudo é que você pode criar artes incríveis sem sair do conforto do seu lar, Doce Lar. E para fechar com chave de ouro a nossa lista de profissões que você pode fazer de casa, que tal ajudar as pessoas a lidarem com a declaração de imposto de renda? Pode parecer chato à primeira vista, mas essa área é perfeita para quem tem afinidade com números e gosta de organização. E o melhor de tudo é que você pode fazer tudo online, no seu ritmo, sem precisar enfrentar filas quilométricas ou lidar com a papelada infinita dos contadores tradicionais. E aí, curtiu as dicas? Viu como o mercado de trabalho está mudando mais rápido que a gente troca de roupa? Hoje em dia, as possibilidades são infinitas. Você pode ser um chefe de cozinha transmitindo suas receitas online, um músico gravando suas músicas direto do seu quarto, um artista vendendo suas artes digitais para o mundo todo. E se você gostou do vídeo, já deixa o like para fortalecer. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Valeu, galera, e até a próxima! Se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!